Os associados da Colônia de Pescadores de Timbiras reuniram-se neste sábado, dia 9 de abril, para um momento muito esperado por todos. E o motivo dessa festa é que a Capatazia de Pescadores de Timbiras, que dependia da Colônia de Pescadores de Codó, agora não depende mais. Essa reunião, com a presença de todos os pescadores, marca o reconhecimento ao nível de colônia. Há 7 anos que eu venho com esse trabalho em prol da classe dos pescadores. E hoje, para mim, é um sonho que eu estou realizando. E é muito gratificante, por quê? Porque eu tive apoio, principalmente, do gestor maior da cidade, que é o prefeito municipal. Porque eu quero dizer, ontem, em brincadeira com ele, eu disse para ele: seu prefeito, você não é um prefeito municipal, você é um prefeito comunitário, porque é o prefeito que está atendendo todas as comunidades, tanto da zona rural como da zona urbana. E, seu prefeito, você está de parabéns. Porque, sinceramente, eu disse para você ontem que eu tinha 45 anos de eleição que votava. Sinceramente, foi o primeiro prefeito que eu vi apoiar as comunidades, dar mãos às pessoas mais carentes. Só que eu tenho uma cobrança para esse deputado, tá? Você não vai ser só o deputado da Colônia, doutor Edson, você vai ser o deputado de Timbirense também, tá? No evento estiveram presentes várias autoridades. O prefeito de Timbiras, Nonato Pessoa, o deputado estadual Edson Araújo, o representante da Federação em Exercício, Francisco Oliveira, e o presidente da Colônia de Pescadores de Timbiras, Sebastião Calisto. E outros que deram incentivo e falaram sobre a importância dessa colônia para Timbiras. Prazer muito grande estar aqui na cidade de Timbira. Já vim muitas outras vezes fazer reunião na colônia, mas dessa vez nós viemos para oficializar realmente a transformação da capatazia da colônia de pescadores de Codó para colônia de pescadores de Timbira. Na realidade, é o desenvolvimento, é o progresso chegando à cidade de Timbira através da colônia de pescadores. Nessa transformação, os pescadores só têm a enriquecer, a engrandecer, porque a partir de agora a colônia passa a ter a sua identidade própria. Não depende mais de outra colônia, e sim os pescadores têm a sua colônia com a sua sede própria. E é muito importante porque é uma colônia que já nasce grande. Ela nasceu com o apoio da Federação das Colônias de Pescadores do Estado do Maranhão, com o apoio do deputado Edson Araújo, com o apoio do prefeito municipal, o senhor Raimundo, da primeira-dama, do presidente da Câmara Municipal, de todos os vereadores, de todos os secretários. Foi uma festa muito bonita, uma festa maravilhosa que só vem engrandecer a cidade de Timbira e no seu crescimento e no seu desenvolvimento. De que forma você acha assim, que a Secretaria de Agricultura pode ter uma parceria e ajudar de alguma forma a colônia de pescadores aqui de Timbiras? Bem, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Deus por essa oportunidade e dizer que a Secretaria de Agricultura está de espaços abertos, de portas abertas, para ajudar a colônia dos pescadores na qual está sendo fundada agora. Quero lembrar que o Maranhão hoje é um gigante na área da pesca, pois nós temos 650 quilômetros de litoral, temos vários rios perenes, temos vários lagos, lagoas, e a comunidade de pescadores do estado é grande, né, e é um potencial enorme. O recurso natural é o mais bem dotado do Nordeste, e de Timbiras hoje está de parabéns por ter essa colônia de pescadores, e dizer que o governo, a Secretaria de Agricultura, vai estar de portas abertas e fazendo parceria com essa secretaria, com essa colônia, uma vez que representa uma classe muito importante, que é os pescadores de Timbiras. E quero dizer também que a nossa política é onde o povo está, essa é a marca do nosso governo, e que continuaremos dando apoio a toda e qualquer entidade que venha a se organizar, defendendo os direitos do povo, buscando qualidade de vida, buscando melhoria, buscando sustentabilidade ambiental e fazendo a política de crescimento, de desenvolvimento e de melhor qualidade de vida para todos. Esse é o nosso papel. Agora sim, o sonho de todos da colônia de pescadores de Timbiras foi realizado. Facilidade era o que esses sócios sempre buscavam.
principalmente quando se tratava benefício do governo federal. A administração Nasce Uma Nova Timbiras esteve sempre presente e ao lado desses pescadores. E o prefeito Nonato Pessoa promete que apoio não vai faltar à classe. É uma parceria, não é, da nossa administração com todas as comunidades. E graças a Deus a gente tem a felicidade de estar participando dessa festa hoje. É uma festa maravilhosa, onde está a prefeitura de Timbiras, é parceiro nosso. Então é isso que a gente trabalha, não só com as comunidades da zona rural, mas também todas as associações, comunidades da sede também. Pode nos procurar, nós estamos sempre à disposição e assim com esse povo vamos trabalhar de mão dada, né, ajudando aqueles que mais necessitam do nosso apoio. Então, graças a Deus, me sinto feliz hoje de estar podendo, né, receber o elogio desse povo, o abraço desse povo. Boa tarde, ouvinte da TV IF Agência Digital. Eu estou aqui hoje, juntamente com toda a equipe da Federação dos Pescadores e de algumas colônias de pescadores do estado do Maranhão, com as autoridades aqui do município que estiveram presentes, o prefeito, vereadores, secretários, para fundarmos a colônia de pescadores Z132 do município de Timbiras. É mais uma colônia, é mais uma entidade que vem ajudar os pescadores da região. A colônia tem uma importância fundamental no município, porque através da colônia nós conseguimos ajudar os pescadores com os benefícios sociais que são necessários para a sua vida, como por exemplo a aposentadoria, o auxílio doença, o salário maternidade, a pensão por morte, o auxílio reclusão, os projetos que são feitos através do PRONAF, que é um programa do governo federal, através do Banco Nordeste, o seguro defesa dos pescadores e vários outros programas que existem hoje à disposição dos pescadores através das colônias. Então a colônia, ela tem esse papel social importante no município, que é ajudar, né, prestar essa assistência e melhorar, sobretudo, a qualidade de vida dos pescadores da região.